bonitinho, né? Olha aí, a cara de criança, né? Onde ganhando... está Benito hoje? Está em Salvador. Estudante em Salvador e continua praticando judô. E o judô piauiense deve ser sempre muito grato pelo que ele Verdade. Fez, pelas conquistas dele. Foram inúmeras, né? Foram sensacionais. Quantas vezes nós vibramos aqui com os feitos do Benito Mussolini. Então, no Dia Olímpico, a nossa homenagem ao judô piauiense.